de Texas Hold'em. Esse evento é um desfecho de mais de 3 meses de uma competição organizada pela Universidade do Poker, que começou online no Full Tilt Poker. Ao longo desses 3 meses de fase de classificação, mais de 10 mil participantes de todo o Brasil se inscreveram no desafio. Apenas os 10 jogadores de cada região que tiveram os melhores resultados é que estão aqui hoje para disputar a grande final ao vivo. Os nossos jogadores já estão ali se posicionando para começarmos a grande final e vamos começar conversar com o diretor da mesa do torneio de hoje, Rodrigo Bud. E aí, Rodrigo, boa noite, tudo bem? Boa noite, tudo jóia. A gente tem aqui 10 participantes no Sitting Goal, na modalidade No Limit Texas Hold'em, tá? Stack inicial 5 mil fichas, blind começando em 25,50, subindo de 20 em 20 minutos. Tá? Teremos um intervalo a cada 3 níveis de blind, totalizando 1 hora, tá? Com ante de 25 a partir do 6º nível de blind, ou seja, com blinds em 200, 400. Todos os ingredientes aí para uma excelente disputa, como você mesmo falou. Que ótimo, muito obrigada, Bud. E vamos agora chamar os nossos comentaristas, Raul Oliveira e Christian Cruel, que são jogadores oficiais do Full Tilt Team Pro. É com vocês, CK e Raul. Obrigado, Aline. Boa noite aí a todos que estão assistindo a gente. Boa noite aí, galera. Boa sorte a todos aí, que vençam o melhor aí. Estamos apresentados aqui nos jogadores, né? No Seat 1, à esquerda do dealer, né? Na ordem da contagem na mesa, tem o Tércio Lemos, depois temos o Anderson, no Seat 2, no Seat 3 o Marcos, no Seat 4 o Pablo, no Seat 5 o Eduardo, no 6 o Giovanni Venturelli, depois o Augusto, Gustavo Gonçalves, o Bruno e o Atos Costa. Então, como já disse aí, boa sorte, tranquilidade aí. Vamos lá, vamos começar aqui. O Button é o dealer número 5. E todo mundo deu fold até agora. Fazendo um só. Já passou o valete 5. Todos os jogadores dando fold no início, estratégia mais comum no início do City Goal, estratégia mais segura e sólida. Temos um par de 3 aqui no City 4 com o Pablo Brito. Vamos ver como ele vai jogar. Ele tá ali no small blind, né? Completou um par de 3 para ver o flop. O valete 5 já se mostrou ali que tá solto, né? No valete 5 off, já saiu jogando, quer dizer, na primeira mão. Eu gostei da postura, né? Apesar nem questionar a jogada, né? A postura dele já sair jogando com o valete 5 mostra que ele veio pra jogo mesmo. Isso que o Raul bem falou. Eu acho que o cara que tiver menos medo aí da situação pode sobressair e acabar tirando o primeiro. Temos o flop aí, dama 6 e 7, 2 de pau. O valete 5 levando a mão. O flop foi ruim, par de 3, lembrando, então a 9 e 5, acabou sendo um flop ruim. E ele, por ter sido agressivo no pré-flop, né, deu o continuation bet, seguiu a jogada dele e levou a mão. E mostra aí a dificuldade de jogar com par baixo, pares baixos. Geralmente os flops viram acima das suas cartas e o agressor dessa situação acaba levando o pote. Foi o que o Raul falou, ele deu raise pré-flop, ou seja, ele foi o agressor da jogada. Em qualquer borda ele já saiu atirando pela posição. Quer dizer, acaba que o par de 3 joga muito pela trinca, né? Ou seja, uma situação que vai acontecer só 1 em 8 vezes, mais ou menos. Mas nesse caso, né, que o par de 3 jogou de forma correta, eu acho que é muito cedo também pra ele voltar um re-raise ali. Era melhor ele jogar pra acertar a trinca mesmo, e não acertou, jogou fora, perdeu 75 fichas, perdeu 150 fichas, quer dizer, muito percentual bem baixo ali do stack. O Pablo saiu dando fold ali, o Eduardo também. Giovanni tem 7-6. 7-6 também vai jogar fora, aí 7-6 off.
Aí temos ali o City 7 também largando agora. Temos um Ice Rei aqui no City 8. É o Gustavo, né? Que ainda não apareceu aí em campo. É, agora ele vai ter que aparecer, senão toma multa. É, agora Ice ele vai jogar. O Gustavo tava jogando bem travado aí, não tinha aparecido ainda. Ele abriu o Reis 3 vezes o Big Blind pra 300. A última mão no level 2. Já deu um sorriso ali, deu um tel já ali na, pra galera. A galera já malandro de ao vivo já sabe que ele tá com o jogo. É, deu um sorrisinho ali, olhou pro lado ali. É, parece que vai roubar os blinds também. É, difícil. É, Tércio deu call. É, o Tércio foi na mão. O Tércio já mostrou que é o mais luz, é o mais jogador mais luz, quer dizer que vai com mãos mais fracas. Não demonstrou muito conhecimento de posição ainda, jogou umas mãos meio estranhas, mas pelo menos é o que tá mais solto assim, digamos, né? Tá mais disposto aí pro jogo. Vamos ver agora o Ice Rei. Não acertou nada, nenhum dos dois, né? Porque ninguém tá flopando, por sinal, né? Nada. Saiu apostando 500 o Gustavo. Gustavo não acertou. Não, o Gustavo saiu apostando 500, né? O Tércio vai ter que blefar aí nessa mão ou vai largar, né? É, ele tá pensando. Ele entra nas mãos com disposição de levar, eu já gosto dessa característica dele. Ele entra pra puxar o spot, que é aquela. Olha só. Ele vai dar um. Agora não sei se ele deu raise ou pagou. É, ele deu um raise puro, mínimo, né? Gostei, já não cobro. Eu gosto do raise, mas não gosto do valor. É, gostei da atitude. A atitude é boa. Agora é difícil tirar, né? Um jogador com 500. Né? E aí o Wesley Rey vai jogar fora instantaneamente. É, o Gustavo tava jogando muito tight, né? Então. Eu não sei nem se o Tess fez essa leitura, mas se o Gustavo não tivesse acertado o flop, ele largaria pela postura que ele vem jogando aí. E aí o Tess mostrando ser o mais solto da mesa. É, eu gosto do Reis, ele poderia ter dado 1.300, um pouco mais, assim, porque pra você não deixar muito fácil completar esse raise ali. É, eu, inclusive no Ice Rei, acho que ele deveria ter pago esse 500 a mais. Ele tem dois overcards, né? São 6 outs ali, que provavelmente ele vai ficar ganhando a mão. Agora, ainda mais quando você tá começando, esse raise mínimo assusta muito. Você fica, sempre já tende a botar o cara numa trinca, achando que ele tá te dando um raise, te chamando pro jogo.